A Mulher Total, escrito por Marabel Morga, é um livro que aborda a importância de ser uma mulher totalmente realizada. O grande aprendizado nesta leitura é que aprendi que a verdadeira felicidade vem de honrar a Deus e abraçar a feminilidade para alcançar a mulher total. O livro explora como as mulheres podem alcançar o equilíbrio entre suas vidas pessoais e profissionais, bem como elas podem se tornar mais felizes e satisfeitas. O livro começa com Marabel discutindo sobre o que significa ser uma mulher totalmente realizada. Ela explica que isso não significa apenas ter sucesso na carreira, mas também ter um relacionamento saudável, cuidar de si mesma e encontrar um propósito maior na vida. A partir daí, ela oferece conselhos práticos sobre como as mulheres podem alcançar esse equilíbrio em suas vidas. Marabel também aborda assuntos importantes para as mulheres modernas, incluindo a luta contra os estereótipos de gênero e a pressão para serem perfeitas em todos os aspectos da vida. Ela fornece ferramentas úteis para lidar com esses desafios e mostra às leitoras que é possível encontrar o equilíbrio entre trabalho e família sem sacrificar suas necessidades pessoais. Além disso, Marabel oferece dicas práticas sobre como as mulheres podem melhorar sua autoestima e criar relacionamentos saudáveis com outras pessoas. Ela também aborda questões importantes sobre finanças, saúde mental e espiritualidade, fornecendo ferramentas úteis para ajudar as leitoras a alcançarem seus objetivos pessoais. No geral, A Mulher Total é um livro extremamente útil para qualquer mulher que esteja procurando encontrar o equilíbrio entre trabalho e família enquanto busca a realização pessoal. Marabel oferece conselhos práticos sobre como superar desafios específicos enfrentados pelas mulheres modernas e mostra às leitoras que é possível alcançar o equilíbrio entre trabalho e família sem sacrificar sua felicidade ou satisfação pessoais. Se você estiver procurando inspiração para encontrar seu próprio caminho rumo à realização feminina total, A Mulher Total é definitivamente uma leitura obrigatória. Me esforcei para fazer essa resenha em 2 minutos, então por favor, curta o vídeo, inscreva-se no canal, e ative as notificações. Muito obrigado!